Nós fomos acionados no início da manhã, referente a uma pessoa que havia sido esfaqueada. Chegando no local, o corpo de bombeiros havia socorrido essa vítima, deu entrada no hospital, vítima de um esfaqueamento no tórax. O autor do esfaqueamento foi capturado. Ele, segundo informações, teria problema de saúde mental. Estamos levantando essas informações. Mas o fato ocorreu na calçada da rua. Eles são vizinhos, a vítima e o autor são vizinhos, e aparentemente não tem motivo nenhum. Pelo que nos foi informado, seria devido a esse problema de saúde do autor. O autor tem passagens? Nós estamos verificando ainda, fazendo algumas consultas, né? Isso não foi verificado, ainda não. Qual a idade da vítima? Ele tem 77 anos e o autor com 46 anos. E ele ficou dentro da casa dele. No momento que nós chegamos, ele foi capturado no interior da residência. Quantas facadas a vítima tomou? A princípio foi apenas uma facada. Qual região? No tórax.